Mas aonde eu falo que tem desacerto, eu posso mudar. Quanto tempo? E aí, Alex? E aí, mano? Vai, pega o porra. Eu não sei mesmo, eu vejo que eu tenho que E aí, Moisés? Tá bom? Bom. Bom dia, gente. Eu vou pedir só um minuto da atenção de vocês. Meu nome é Márcio. E vocês receberam aqui um folheto para poder estar refletindo um pouquinho a respeito da palavra de Deus. A gente faz tantas coisas no nosso dia. A gente acorda, tantas atividades, aí a gente tem um compromisso no fórum. E, às vezes, por ter muitas ocupações, a gente não para um pouco para pensar em como está a nossa vida com Deus, em se relacionar um pouco com Deus. E nós viemos aqui para poder trazer essa reflexão nessa manhã. A Bíblia diz que Deus ele tem prazer em se relacionar com o homem, mas o pecado ele afastou o homem de Deus. Mas a Bíblia também diz que Deus ele ama o mundo de tal forma que ele enviou Jesus, que é o que ele tinha de melhor, para que todo aquele que em Jesus crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então Deus nos criou para que nós tenhamos a vida eterna. Ainda que eu viva 150 anos aqui na Terra, vai chegar um dia que a minha vida terrena vai acabar. A palavra vai dizer que nós vamos prestar contas a Deus de todos os nossos atos, sejam eles bons, sejam eles ruins. E Deus ele vai pedir conta disso. E como estava dizendo, diz também que quem crê em Jesus, esse vai alcançar a vida eterna e ele não vai perecer. Porém, quem não crê em Jesus, esse vai perecer. E por isso, nessa manhã, a gente está aqui para poder trazer essa mensagem e dizer que Jesus, ele entregou a sua vida por nós. E nós precisamos crer que nós alcançamos a salvação através de Jesus. Nós temos uma eternidade inteira pela frente. E essa eternidade Deus nos fez para nós vivermos junto dele. Então nós precisamos nos aproximar de Jesus. Nós precisamos levar a nossa vida a Jesus. Porque somente ele diz que ele é o caminho, a verdade e a vida. Não há outro caminho que nos leve até Deus, que nos leve até o céu. Somente por meio de Jesus a gente consegue chegar ao céu. Isso é uma coisa muito importante. A gente se preocupa com tantas coisas, mas a gente precisa se preocupar com a nossa eternidade também. Se a minha vida se encerrar hoje, o que vai acontecer comigo? Eu vou passar minha eternidade aonde? Vou passar minha eternidade junto de Deus ou vou passar minha eternidade distante de Deus? Então Deus ele envia Jesus para que eu não seja condenado, mas para que eu alcance a salvação, para que cada um de nós tenha o acesso a essa salvação. E a porta da salvação ela está aberta a cada um de nós. Então nessa manhã eu quero te convidar a receber Jesus, a crer em Jesus. Somente por ele nós conseguimos chegar ao céu. Somente por ele nós conseguimos viver em comunhão com Deus. A Bíblia diz que o pecado ele nos afasta de Deus. Deus ele cria o homem e Adão peca. Quando Adão peca, ele se distancia de Deus. Mas Deus ele conserta isso quando ele envia Jesus. E Jesus ele vem para nos ligar novamente com Deus, restaurar essa comunhão. Então nessa manhã eu quero convidar cada um de vocês a apresentar sua vida a Jesus. Fala, Jesus, a minha vida está nas tuas mãos, eu quero viver contigo, quero viver em comunhão contigo. Talvez você tenha um exemplar da Bíblia na sua casa e que há algum tempo você não põe a mão nele. Mas eu te convido a chegar em casa, abre a sua Bíblia. Tenho certeza que Deus vai falar contigo.
lê a sua Bíblia, lê e ouve o que Deus tem para falar com você. Eu agradeço a todos pela atenção, nós vamos fazer uma oração aqui. E eu agradeço a todos pela atenção. Chegar em casa, faça isso. Entregue a sua vida a Jesus, abra a sua Bíblia, leia a sua Bíblia, deixe Jesus falar contigo, entregue a sua vida a Ele. Senhor, nós te louvamos nessa manhã por cada vida que está aqui, está ouvindo a tua palavra. Deus conhece a cada um. Deus, e nós entregamos nas tuas mãos e pedimos que a tua palavra esteja gerando fruto, Deus, em cada coração. Que a tua palavra esteja sendo semeada em uma boa terra. Senhor, em nome de Jesus, que nenhum de nós venhamos a nos perder, mas que pela tua misericórdia o Senhor esteja nos alcançando, em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado pela atenção. Bom dia a todos. Deus abençoe. Obrigado.